maltratarem, vocês estão fazendo uma coisa muito feia. Os animais também são seres vivos. Tem outras coisas que a gente pode comer além de ser um animal. Além do animal. Também, ó, se vocês derrubarem as árvores, a gente respira menos. As árvores, Jesus fez pra gente respirar. Ele não criou a gente para matar a natureza, não. Ele criou a gente para respeitá-la. Então, não façam isso, viu? Porque tem muitas árvores que estão sendo derrubadas. Os seres vivos estão fazendo uma coisa terrível. Tem gente que mata bicho, tem gente que derruba árvore só para construir coisas. Isso é terrível. Eu não gosto disso e nunca vou gostar. Eu choro por isso.